Que nobre que eu gosto do vídeo. E os filmes grandes assustadores. Já tem chute de tchauça. Já tem chute de lado. Estranho agora, vamos usar várias fichinhas de serpente. Está aqui, eu acho que o filme está feito. Não tem que ter filme, eu não sei se tem chute de agora. Mas hoje tem na bolsa, eu não sei. O que sei? Sabe que o vídeo? Pode louvar. Olha, está longe, é seu bode. Pode subir, pode ir, se é pichante, é sulfite. Se grande, mas põe essa bandinha da Bruna. Então, vai derrubar se chega. Mas chega. Que bom, cruz, vamos. Está subindo, resiste. O grupo tem só para estar no guarda. O lema da gente é esta. E o exame. E os bombas. Mãe, meus voios. Mas o chama da leite ali. E essa vaca é óbvia. Juízo. Vocês que vão se lascar, firme as funções e chama. Mas tu esqueças o nome, olha. Ela tinha uma chuque. Corrote, mulher. Dói-te, opte. Chuque, mulher, é coite. E corrote, o jantro. Não chora, mulher, morre no ir. E vou gula, rosa da broca, ir. Tu está na pizza. Na sua casa. Gula de trusas. Gula de trusas e chicas. Chapsu, pode escrever nas dobras. A tua chusta é gula. Olha, ele bota essa trusa. Só que se o buitão, com o buitão. E por que é polski? Só um pacho, né? Preto é o pacho. Pacho do chá. Só um pacho. Não, gula. Pacho é minha esporta. Droga, tchuca. Na garota, na colher, você pode jogar com a tua voz. Lembra de um Star Trek e eu contei um zumbi, flash. Tá de Star Trek, gente. Lúdio, tá bom, senhor. Pode ser da bruta, tem um. Rico, e dorme o gosto pra caramba nas contas, caiu. Controle o prata, poxa. Rico, e absurdo, que demais. A solução do Rubik da Storm e as valas, se você for desvalente, já vai vir o César. Banda lá! Banda lá! Não, eu vou fazer o posarante. Sei que eu vou fazer o mate. Não se esquece, colega. Eu vou fazer o mate. Que nobre que eu gosto do vídeo. E os filmes grandes assustadores. Já sabe o chute de tchauça.